Eu tô andando aqui, gravando vídeo. Pra vocês verem. Olha só, olha. Bonito aqui da natureza. A gente vem aqui gravar esses vídeos pra vocês verem. A natureza é bonita, né? Olha aí, muito bonito. Ó. Olha só, lindo. Olha aí. Ó, muito bonito. Lindo. Deixa eu virar assim pra vocês verem. Olha aí. Muito cajá. Cada um tem pitomba. Olha aí, a senhora se pega a gente pitomba assim. Ah, vou virar aqui para mostrar para vocês.